início dos tempos. Uma pergunta desafia mulheres e homens. E aí, comeu? Você pode ser separado, casado ou solteiro. Mas quando o coração entra em jogo, todo mundo é igual. Muito legal, você me troca por um cara chamado Volney. É esse cara. Porra, aquele prego que eu vi no Facebook. E aí, comeu? Muito peso, né? Você acha? Não, tô...